Olá, família solar, bem-vindos, bem-vindas. Hoje eu vou compartilhar com vocês como acender um fogo, né, para se aquecer aí no inverno, ou um foguinho para cerimônia, um foguinho para fazer aquela comidinha gostosa no fogo a lenha, ou para acender uma lareira. Eu aqui na Bahia tenho os tecidos de coco, de coqueiro, que pega fogo com muita facilidade. Então é interessante ter alguma coisa que pegue fogo com facilidade para iniciar a fogueira. Se você está numa região que não tem essa matéria orgânica para iniciar o fogo, você pode começar com um pedacinho de papel mesmo, que não seja de revista e jornal, porque são muito tóxicos, a fumaça é desnecessário ser assim, mais um caderno. Mas o mais interessante é que você encontre aí uma matéria que seja mais orgânica, né? Um capim, ou tecidos de coco mesmo, ou palhas de palmeiras. Então eu coloquei aqui uns pedacinhos de tecido. Estou colocando agora um pouquinho de palha. Então, são coisas que pegam fogo com facilidade e não vai ter erro para fazer sua fogueira. O fogo aí nos acompanha, é uma força ancestral que nos acompanha, né? Modificou toda a história da humanidade desde que se manifestou, né, nesse planeta. E é isso aí, vamos dar continuidade. Agora eu vou colocar uns gravetos fininhos que pega fogo com muita facilidade. Se você tentar botar madeiras grossas logo no início, você vai ter mais dificuldade para acender seu fogo. Mas se você só tem madeiras mais grossas, você vai montar seu fogo usando as mais finas que tiver, mesmo sendo grossas. E aí você pode usar uma vela, né? Depois que monta a fogueira, você põe uma vela e ela vai te auxiliar bastante nesse processo de acender a fogueira. Mas aqui nesse caso, como a gente tem aqui em abundância essas matérias fininhas, coloco aqui uns gravetinhos para começar o fogo. E aí vamos lá, já vou acender com esse pouquinho de matéria. Então agora ele já está aceso. E aí eu vou alimentando com essa matéria fina que eu tenho, até criar um pouco de brasa, né? Até eu estar confiante o suficiente para poder começar a colocar madeiras mais grossas, os galhos mais grossos. Mas se você usa inicialmente uma palha, coisas que pegam fogo com facilidade, você vai ter a garantia de fazer sua fogueira sem problema. Aqui eu tenho uns galhos fininhos, vou colocando por cima. Você pode fazer seu fogo com várias finalidades. Começou a ventar e é bom que oxigena bastante aí entre os galhos. Vou sair um pouco para cá por causa dessa fumaça toda. Aqui o fogo já pegou, não tem erro, já pegou. Mas aí eu tenho toda essa matéria seca aqui disponível, então eu continuo colocando. Aí tem uns galhos um pouco mais grossos, eu chego um pouquinho mais para cá. Como tá ventando bastante nesse momento, acaba que eu preciso me mover para não me queimar. Ó, galhos finos. Aí você vai garantindo aí que o fogo vai ficar bem, né, bem aceso, bem pegadinho. Pode começar de forma bem simples, colocando galhos finos. E daqui a pouco vamos começar a colocar os galhos mais grossos, até chegar o momento de botar realmente
a lenha mesmo. Interessante você escolher madeiras bem secas para fazer seu fogo. Interessante que sejam madeiras bem duras, né? Se você tiver aí uma opção para escolher as madeiras, eu acho muito interessante fazer fogo com madeira de cajueiro, com madeira de goiabeira, com madeira de cravo. São madeiras que sustentam bem a sua fogueira. São madeiras que depois que cria uma brasa, você não precisa ficar botando muita, alimentando demais o fogo. Vou colocar mais uns fininhos, uns gravetinhos fininhos. E é bom separar toda a matéria antes de começar a fazer o fogo. Separar bastante galho fino, porque ao longo do processo, né, de curtir a fogueira, você tem como alimentar ele. Porque se abaixar o fogo, você vai botar uma madeira mais grossa, daqui a pouco vamos colocar umas madeiras mais grossas. E às vezes você coloca uma madeira grossa, o fogo abaixa muito. Aí você coloca essa madeira grossa e põe umas palhas, uns gravetos, coisas mais fininhas, para dar esse reforço até essas madeiras grossas realmente pegarem fogo e ficar do jeito que você achar bem interessante. Agradeço muito a sua participação nesse canal Família Solar. É um canal muito diverso e aceitamos sugestões. Se você tiver a fim de saber alguma coisa que talvez eu saiba, eu posso compartilhar com você. Pode deixar aí nos comentários se você gostou, se você está gostando do trabalho. Aí eu deixo aqui separado esses galinhos mais finos, junto com essas palhas, porque ao longo do percurso aqui com a fogueira eu posso ir alimentando o fogo. Agora eu posso ir colocando uns galhos mais grossos aqui no pezinho do fogo, para ele já ir aquecendo, já pegando um calorzinho. Parece simples acender uma fogueira, e realmente é simples acender uma fogueira. Às vezes você precisa praticar um pouco para chegar no ponto que você vai perceber que é simples fazer uma fogueira. Eu gosto de usar às vezes a madeira de cajueiro, porque dá um fogo bem lindo assim, dá um fogo meio azulado. Essas madeiras que eu estou usando aqui, eu não sei de quais árvores são, mas eu sei que são madeiras duras. E é importante que sejam madeiras duras para fazer a fogueira, porque você tem umas brasas bem consistentes. Como eu quero ativar logo um fogo, botar ele bem alto logo, eu posso colocar bastante desses galhos finos, até mesmo porque eu tenho ele aqui em abundância.
E aí, se você quer produzir uma cinza para fortalecer aí a terra do seu jardim, o processo é esse: faz uma fogueirinha, e aí depois que terminou a fogueirinha, vai sobrar a cinza para você enriquecer sua matéria aí, enriquecer sua terra. A cinza é uma matéria alcalina para o jardim, ela é muito boa. Ela alcaliniza a terra, reduz a acidez, ajuda na floração. Ó, esses galhos mais grossos que eu coloquei há um tempo atrás, ó, já estão bem aquecidos. Agora eu posso colocá-los mais por cima aqui. Eles vão pegar fogo bem rapidinho. E vai se transformar numa fogueira bem linda aqui. Agora já posso me aquecer meus pés. Importante aquecer os pés, manter os pés aquecidos. Aquecendo seus pés, você aquece todos os seus órgãos. É importante manter seus órgãos aquecidos. Agora eu posso colocar umas madeiras mais grossas aqui no pezinho para ir aquecendo. Depois que ela estiver bem aquecidinha, eu posso colocar por cima e vai ficar uma baita fogueira. Eu vou ficando por aqui, agradeço a sua participação. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal se ainda não é inscrito, compartilha, dá o seu like e muita gratidão.